Bom, todo o seu voltou. Você já reparou como o nosso Brasil carece de atenção em suas tantas representatividades? Afinal, você sabe perfeitamente que quando nós deixamos de lado, acontece o preconceito, acontece a violência, a desvalorização do ser humano. Seja no âmbito político, quando nós falamos sobre as mulheres, os negros, os homossexuais, os deficientes, enfim. E também quando falamos sobre os refugiados que vieram buscar aqui uma chance de recomeçar a vida. Nós vamos reconhecer agora e conhecer também o trabalho da ONG Abraço Cultural, que potencializa oportunidades valorizando as diferenças. Nós vamos receber duas peças fundamentais do projeto, que é a coordenadora-geral, Mari Garbellini, olha que bonitinho, e o coordenador e professor de língua árabe, Ali Geratli. Obrigado por ter vindo. Obrigado, querida. Obrigado pelo convite. Obrigada. Obrigado eu. Opa. Ali, obrigado. Obrigado a você. Bom, eu já tenho imensa simpatia por essa história sem conhecer profundamente, só na superficialidade. Mas eu queria saber o seguinte, Abraço Cultural integra refugiados, só refugiados, né? Na verdade, também imigrantes em situação de vulnerabilidade, então a gente abraça todo mundo. Abraça e coloca no mercado... Isso eu achei tão bacana, em troca de conhecimento. De que forma você faz isso? Ou vocês fazem isso? Então, o que a gente percebeu é que a maior dificuldade de integração do refugiado na sociedade era o trabalho e renda, era se inserir no mercado de trabalho. Porque eles não falam português, eles não têm um diploma validado, ainda tem muito preconceito do empregador que não sabe se eles estão aqui regulares ou não, se eles são ilegais. E aí, então, foi um jeito de aproveitar o potencial deles, que chegam aqui falando 4, 5 línguas, que tem uma cultura incrível para apresentar para a gente, para poder gerar renda e ajudar nessa inserção na sociedade. Né? Como é que você chegou nesse projeto? Na verdade, eu já trabalhava com refugiados há alguns anos, eu trabalhei na Tailândia com um refugiado de Mianmar. Olha! Aí no Brasil eu estava já trabalhando com, dando aulas de português para crianças sírias. E aí, quando surgiu a ideia do Abraço, eu participei da primeira turma. Então, eu fui aluna do árabe, não com Ali, mas com outro professor. Então, eu já estou desde o início no projeto, virei voluntária e agora estou na coordenação. O Ali, ele coordena a área árabe, né? Sim. Da ONG. Como é que você chegou ao Abraço Cultural, Ali? Eu estava procurando um trabalho para mim e... Como eu não achei oportunidade para trabalhar aqui no Brasil por causa da língua, no começo, quando eu cheguei aqui, e por causa dos documentos, não tinha documentos, tipo, dá para mim trabalhar nos hotéis, na minha, estudava hotelaria e turismo. Então, eu estava procurando e um trabalho, até cheguei, estava estudando numa escola, falaram para mim que tem uma ONG vai começar daqui a pouco, chama Abraço Cultural. Pelo nome, eu gostei muito, tipo, eu, antes do Abraço Cultural, tava, porque eu perguntei bastante pessoas sobre meu país, sobre Síria. Ah, você é sírio? Sim. Sobre Síria, eles deram ideia muito errada sobre meu país, que seu deserto, camelo e essas coisas que as pessoas acham sobre Síria. Eu queria muito mudar essa ideia, e quando cheguei no Abraço Cultural, encontrei com o André. Ele falou para mim a ideia sobre do Abraço, eu gostei muito e falei, vou continuar com eles até fim, até todo mundo... Ali, você sabe que isso também me incomoda? A Síria era um país, eu disse era, um país culturalmente avançado, lindo, arquitetonicamente correto, limpo, as pessoas educadas. A Síria é um lugar... maravilhoso. Agora, o homem está aí para destruir tudo, né? Não importa essas facções ideológicas e políticas, arrebentam com tudo, destroem tudo. A Síria é um país lindo. As pessoas não sabem. As ruas arborizadas, aquelas praças maravilhosas, teatros. Bom, um lugar muito bacana. E as pessoas têm ideia hoje dessa maluquice que acontece. E não é isso. A gente sabe que não, e você... principalmente, sim, né? Bom, aí você chega no Abraço Cultural. Sim. E a partir daí, o que acontece? Como é que você aprendeu português a ponto de ensinar árabe? Eu aprendi português nas ruas, no mercado, em qualquer lugar tem palavras em português, eu escrevo, eu
fico decorando essas palavras para continuar. E onde tem escola, ensina português, eu entro direto. Fiquei sempre nas ruas escrevendo as palavras, falam com as pessoas sem vergonha. Sim, as pessoas sim, ficaram rindo de mim, mas eu falei, não, vou continuar, tenho que aprender português rápido. E... Mas por que a decisão de vir para o Brasil? Que... As pessoas pensam em outros países, pensam na Europa, pensam nos Estados Unidos, mas não no Brasil. Desde 2002, quando o Brasil ganhou a Copa do Mundo, falei, vou para o Brasil, eu gosto muito do Brasil. E também, tipo, eu gosto de futebol mesmo. Em 2014, sim, quando a Copa do Mundo aconteceu aqui no Brasil, falei, vou para o Brasil, vou assistir um jogo aqui no Brasil, vou trabalhar. Como eu falo outras línguas, como eu estudava hotelaria, eu posso trabalhar, posso achar um trabalho. E se é clima boa para mim e minha família, vou trazer depois minha família para cá. Claro. Então, eu cheguei aqui, consegui trabalhar na Corinthians Itaquera, durante a Copa. Sim. Foi um tempo maravilhoso. Amei o Brasil. Falei, as pessoas muito, muito legais mesmo. Falei, agora vou continuar aqui, esse novo país, meu outro país, de verdade. Que bom ouvir isso. Mari, do ponto de vista pedagógico, na sua visão, quais são as vantagens de você aprender uma língua diferente? Com um nativo, quer dizer, aprender árabe com um professor brasileiro, não... mas aprender com Ali já deve mudar, né? Não, com certeza. Acho que faz toda a diferença você aprender a língua com um nativo, não só porque ele é fluente, nasceu ouvindo a sua língua, então ele sabe a origem das palavras, fala bastante sobre variações linguísticas, mas também por causa da questão cultural, né? Isso que é muito rico e esse que é o nosso diferencial. A gente tenta trazer não só as culturas hegemônicas, que geralmente estão nas escolas tradicionais. Sim. Então você aprende o inglês da Inglaterra ou dos Estados Unidos, o espanhol da Espanha. A gente não, a gente tenta trazer as culturas árabes, as culturas latino-americanas, as culturas africanas, isso é bastante rico. Como é que é feita essa inserção no mercado de trabalho? Isso parece, porque os refugiados passam pelo abraço. De que maneira? Como é que eles chegam até você? Certo, a gente trabalha com muitas parcerias, a gente tem indicações de outras ONGs que trabalham com refúgio, então eles encaminham pessoas que têm um perfil de professor, que já têm experiência, outros que não, então, por exemplo, o Ali trabalhava com hotelaria, a gente tem médicos, advogados, engenheiros no projeto, mas que não tinham oportunidade aqui. E a gente tem uma equipe pedagógica, então, formada por 4 pessoas, uma de cada língua. A gente tem inglês, francês, árabe e espanhol, do árabe ao Ali, o coordenador. E eles são responsáveis pela capacitação desses refugiados e imigrantes e pelo acompanhamento pedagógico, desenvolvimento dessas pessoas para, assim, facilitar a entrada deles no mercado de trabalho. Olha, eu gostaria também, já acabei de defender a Síria, que é um país lindo. Eu tenho muitos amigos sírios e principalmente porque acompanhei durante algum tempo por essa minha ideia pan-universal, principalmente o berço das civilizações arcádicas, como a gente fala, né, que estavam tudo ali no Oriente Médio, né? Uhum. Então me fez querer conhecer Síria e essa coisa toda. Como da mesma maneira, Sudeste Asiático, quando você trabalhou, Tailândia, imagina, é doido para conhecer Bangkok. Não diria Birmânia, ou melhor, Mianmar, né? Não tenho nenhuma vontade de conhecer Rangoon, mas de qualquer maneira, eu tenho simpatia por essas histórias. E as pessoas imaginam aqui, e você sabe disso, Mari, uma coisa completamente diferente. Ah, refugiado, ah, coitadinho, ele não tem nada. Formação acadêmica, o caso do Ali, por exemplo, que fez hotelaria. Mas eu conheci muitos engenheiros, eu conheci professores de línguas numa situação dramática aqui em nosso país. Até haitianos, que as pessoas têm uma ideia do Haiti de pobreza total. De fato é o país mais pobre. Mas existem pessoas que têm formação acadêmica. Por que isso? Porque as pessoas imaginam que quem é refugiado não tem uma formação, não tem uma profissão, pode não ser reconhecido academicamente aqui no Brasil. Sim. Mas, como você falou, médicos, advogados, engenheiros, vêm, estão numa situação diversa. Ainda tem muito preconceito, estereótipo dessas pessoas, porque
você via as ondas migratórias antigamente, que eram os italianos, isso, é, os espanhóis, aí todo mundo valoriza, assim. Até alemães, que alemães. Do meu lado, alemão, foram refugiados, não refugiados, mas vieram para o Brasil. E também a gente valoriza essas culturas, mas aí chegam africanos, chegam árabes, a gente desconhece, não entende muito da cultura, como eles são lá. E tem muita gente muito qualificada aqui com pós-graduação que acaba sendo marginalizado, invisibilizado, porque não recebe uma oportunidade, né? Olha, não adianta a gente puxar a sardinha para o nosso, a brasa, né? Para a nossa sardinha. Isso é um, não sei se você conhece isso, Ali. Tem um clichê, um ditado popular aqui, que não, você não pode puxar a brasa para a sardinha, porque você está assando uma sardinha. Então, você puxa para cá para a sua ficar pronta antes. Mas o Brasil é, de fato, um país acolhedor. É, eu tenho isso na minha cabeça. Não sei se você acha que a sua missão está cumprida, mas a missão de vocês está cumprida, mas é um país acolhedor. E eu acho que o que falta, na verdade, é um pouco mais de informação, para que esse abraço, né, seja maior. Como é que faz para as pessoas conhecerem melhor esse projeto? Então, temos nossa página no Facebook, Abraço Cultural, e temos nosso site, abracocultural.com.br. A gente tem todas as informações sobre os cursos, sobre aulas culturais, aulas particulares em company. Então, tem todas as informações lá e tem nossos contatos também, que a gente está super à disposição para explicar sobre a causa, sobre o projeto, sobre os professores. Cabe uma pergunta. Diga. Qual é o número de refugiados maior que tem? De que país hoje? Hoje da Síria. Da Síria? Sim. Síria, Colômbia, Angola tem número Angola, bem alto. Angola eu sei que tem bastante. Sim. Sei que Nigéria tem bastante. Bolívia tem já, inclusive, tradicionalmente a Bolívia está aqui. Haitianos, está cheio de haitianos. Sim, também. É que os haitianos não entram nessa classificação de refugiados. Ah, não, né? É, por isso que eles não mas tá. Com certeza tem mais haitianos. E venezuelano entra? Venezuelano está entrando, sim. Está entrando lá por cima, pelo norte, por Roraima, né? Sim. Que coisa. Bom, então, repetindo, além de agradecer a presença do Ali e a sua, Mari, dá de novo o endereço da ONG. O eletrônico? O eletrônico. abracocultural.com.br. Abraco Cultural. Isso. Não existe abraco aqui, viu, Sim. Ali? Abraço, tem que ser abraço. É claro, claro. Obrigado. Muito obrigado pela referência que você fez ao nosso país. Muito e eu obrigado. Vou dizer, eu faço referência ao seu. Um lugar lindo que insistem em destruir, lamentavelmente. Muito obrigado pelo que você falou sobre meu país. E obrigado a vocês mesmo, porque está indicando mais nosso projeto, que a gente vai ajudar mais pessoas também, vai chamar mais pessoas para trabalhar com a gente no Abraço Cultural. E quando vai ter mais alunos, ajuda mais pessoas mesmo. Sem dúvida, sem dúvida. Muito obrigado mesmo. Obrigado eu. E parabéns a vocês. Muito obrigada.